posição de determinação. Ficando para trás. Eu preciso de um caçador igual a você com os valetes vermelhos. Estão na liderança. Liderança. Thank you.
Deus, ainda há muito jogo. Esquadrão que luta unido, permanece unido. Está acirrado. Fire!
executada. Você não mostrou remorso. É assim que deve ser no campo de batalha.